É, todo o ao vivo de verdade do WhatsApp. Do WhatsApp. Caralho! Eu sinto que eu poderia fumar muito mais. Cara, eu queria puxar um assunto, a gente começou falando de game. Eu quero entender, tipo, a cabeça de vocês. O Jean que convidou a gente pra fazer o podpar aqui, é etc. Culpa do Jean, tá? Mas, mano, tem uma galera ali, eu vi no Twitter, eu postei lá e uma galera. Mano, como assim? Eles estão roubando? Como que eles estão no estúdio dos caras? Não, os caras achou que nós tava pique MST, nós entrou aqui sem permissão. É! Os caras não sabem. O Monark e o Igor, tipo, não. O que que aconteceu? É. Tipo, como que. Nem vi, caralho, tu viu lá que. Os caras foram. Os caras sentaram na minha casa, na minha cadeira, gravando. Mas como que tá a cabeça de vocês referente a isso, Igor? E tipo, essa permissão que vocês estão dando. Por que que. Tipo assim, é totalmente diferente. A gente já. O público já pensa diferente. Tipo assim, mano, caralho, eles estão competindo. Como que eles são dois podcasts e estão usando o mesmo espaço? Um não vai atrapalhar o outro e etc. Como que você pensa? Cara, na minha cabeça funciona diferente disso daí. Tem muita gente que pergunta pra gente também por que que a gente deixa que usem nosso conteúdo pra criar conteúdo também. Tipo, fazer um monte de canal de corte. Tem uns caras que fazem animação, uma porrada de coisa. E a gente acha isso lindo. Eu discordo. Aí tosse, sai um baseado na goela. Já pega, já sente. Muito bom, mano. O Monarca tá ali só olhando. É isso mesmo. Não, cara, então pra gente, no fim das contas, assim, falando especificamente desse lance dos cortes e tal, pra gente é um outdoor de graça, tá ligado? E o cara tem o melhor incentivo possível, que é fazer uma grana dele lá e continuar fazendo. Pra gente é bom porque a gente quer ser visto, tá ligado? É, em relação aos outros podcasts que usam a nossa sala, que é você, o Petri e o Zé Graça com o Vinheteiro, vocês dois no caso. Sim. Pra gente é maravilhoso porque, cara, quando a gente gosta de fazer com que a cena do podcast ela cresça, fique maior. Quanto mais gente ouvindo podcast, mais gente ouvindo todos os podcasts. Eu tava falando pra vocês aqui antes. Então, assim, vocês estão trazendo pra galera do podcast pessoas que não estavam acostumadas com esse formato. É um outro, sabe? Verdade. Galera que é teu fã, galera que é teu fã. Então, eles conseguem vir pra, e conhecer um mundo diferente e vão acabar caindo no nosso. E pra gente é bom. Sabe? E assim, a gente não faz isso com qualquer cara, tá ligado? É só os caras que a gente olha assim, pô, esse bagulho aqui tem potencial. Vamos oferecer, vamos querer os caras aqui junto com a gente e tal. Porque assim, a gente tem a mesa, a gente tem a infraestrutura, a gente sabe como fazer e tal. E a gente pode ajudar quem a gente acha que vai ter relevância, vai saber como lidar e tal. Entendi. Pra vocês pode, tipo, funcionar como um casting de sucesso, tipo um portfólio aqui, ó. A gente trampou com esses moleques, deram certo, tá ligado? Você acha com que... certeza, eu acho que tem esse valor pra gente. Porque apesar da gente não... A gente não toma dinheiro de vocês, tá ligado? Vocês pagam o Vitão ali, que é o cara que resolve ali. Mas o lance de vocês existirem e assim, por enquanto, porque isso vai mudar, vocês sabem, a gente já conversou sobre isso. É por enquanto usarem a nossa sala aqui, é bom pra mim, mas eu vejo que também é bom pra vocês, porque... A gente surfa no hype de vocês. Mas a gente também surfa no hype de vocês, tá ligado? É um bagulho mútuo aqui que a gente do Farco, por exemplo, a gente todo dia recebe e-mail dos caras, ô, vocês estão alugando a sala do Flow? Não, irmão, a gente não tá alugando a sala do Flow, não. Quem vai lá fazer os bagulho lá, os amigos e acabou. Caralho, interessante isso, porque quando o Jean falou pra gente, a gente falou, mano, a gente vai ter que dar pra esses caras, como que tá funcionando? Eu dou, hein? Eu falo aqui que eu dou. Eu também, já dei. Então... Por que você acha que é a terceira vez? Terceira vez aqui, dia 27, mano, já...